Suzuki! Seja bem-vindo, beleza? É um imenso prazer. Suzuki, não via a hora de chegar aqui. Porque você sabe que o nosso programa, o nosso reality show, é a magia aliada à tecnologia. E você é o responsável pela tecnologia. Sem dúvidas. Opa! E aí o meu intuito hoje é mostrar para você esse desenvolvimento do projeto da Lelinha e do Guilherme. Mostrar um pouco do conceito, mostrar a casa e tirar algumas dúvidas para a gente seguir então com esse projeto. Pode Maravilha. Ser? Vamos dar sequência. Vamos Legal. Fazer ali no telão? Ah, vamos lá. Então bora. Hoje, na conversa com o Suzuki, vocês vão perceber a importância da consultoria de todos os projetistas. Porque no final, cada um vai interligar com o outro. E a tecnologia, ela é a nossa aliada, não só para o funcionamento da casa, mas sim para o conforto do cliente. Suzuki, nós temos aqui já a concepção da casa da Lelinha. Perfeito. Eu tenho alguns tópicos aqui, tá? Maravilha. Eu sei que é muito importante essa questão do projeto da automação. Mesmo para as pessoas que não vão fazer agora todos os equipamentos. Exatamente. Mas é hoje a pauta da vez na obra. E para isso eu trouxe aqui algumas questões. A primeira, o quarto técnico. Você aconselha ter um quarto técnico nas casas? Sem dúvidas, André. Essa questão da tecnologia, né, ela envolve uma quantidade assim, significativa de equipamentos, né? E muitas das vezes esses equipamentos, assim, a arquitetura, né, ela não quer que esses equipamentos fiquem expostos. Então você ter um espaço para você colocar e alocar todos os equipamentos acaba favorecendo também essa questão da gente poder valorizar ao máximo a questão do design, da arquitetura e fazer toda essa compatibilização. Além de o fato da gente ter um quarto técnico facilita também manutenção, toda a parte de instalação e assim, até por questão de prestadores entrarem na tua casa, né? É um local que você vai estar tudo concentrado lá. Então o prestador ele não vai ter a necessidade de ficar entrando na suíte master, em algum lugar que tenha um closet, tenha joias, essas coisas, né? Então, perfeito. Maravilha, perfeito. Então essa é a importância de você soltar o projeto pra gente. É a gente poder compatibilizar. Exato. Que não podemos ter quebra-quebra lá na frente, a gente quer uma obra tecnológica bem avançada e que dê principalmente conforto pro cliente lá na frente. E esse daí é um dos pontos. Né? Maravilha. Essa dica é valiosa. Vamos sempre então pensar nesse quarto técnico. Não é só de projeto de arquitetura que se consegue subir uma obra. Nós temos que ter os projetos complementares. Cada projeto é muito importante. A Nelside tem trabalhado com a gente no desenvolvimento do projeto de automação. É muito importante todas as matérias andarem juntas, para não ter intervenções na obra depois. Eles vão soltar para a gente toda a infraestrutura que tem que ter desde a escavação da obra. Veja bem, olha a importância. Na Morear. A Morear, nós vamos lançar um desafio para eles. Ribeirão Preto, uma cidade extremamente quente. E ali nós temos que ter soluções de climatização, não só para gelar o ambiente, mas que tenha uma estética agradável. E principalmente, meus clientes não gostam daquele vento chegando no rosto. Então, será um desafio, mas nós temos que projetar. Veja bem, projeto de automação, projeto de climatização. Os dois se complementam com o estrutural, com o hidráulico, com o elétrico, mas enfim, nós necessitamos de profissionais gabaritados, cada um com sua especialidade. O Ribeirão Pretano não abre mão da cerveja? Não,
é do ar-condicionado. Por isso que nós viemos aqui na Morear. Estamos aqui com um timaço de projetistas que vai conduzir junto com a gente a melhor situação para a casa da Lelinha e do Guilherme. Pô, todos querem mandar projeto de estrutura, projeto de hidráulica, de iluminação, mas quem vai mandar agora é esse timaço aqui da Morear. Rafael, você recebeu o projeto aí nosso, já deu uma estudada. E aí, o que acontece? Nós estamos fazendo essa compatibilização, finalizando a questão da concepção e eu gostaria de deixar o projeto mais assertivo possível para que na obra a gente não tenha quebra-quebra, sabe aquelas máquinas de ar-condicionado pendurada na casa. A gente consegue fazer algo mais assertivo aí com a estética e com a climatização? A ideia de fazer um projeto antes de ter a instalação é a gente ter a certeza de que vai ficar nos melhores pontos para que depois não atrapalhe no dia a dia de quem vai estar morando dentro da casa. Perfeito. Nós temos o projeto aqui. Eu tenho 3 pontos importantes que eu vim aqui debater com vocês. Nós temos o espaço gourmet, tá? Que é esse espaço, né, que vai receber. Então, assim, nem sempre Ribeirão Preto é favorável ao clima, né? Para a gente ficar de portas abertas. Então, quando fechar, o que eu gostaria? De uma climatização gostosa, só que ali, gente, vocês perceberam no projeto que só tem vidro. Qual a solução que a gente pode atingir aqui? A gente tem que levar em consideração a quantidade de pessoas na pior situação. A gente sempre considera a pior situação, com o máximo de pessoas no dia e na estação mais quente do ano na cidade de Ribeirão Preto. Entendi. Então seria um churrasco no domingo à tarde, a gente faz essa consideração e com base nisso a gente dimensiona o equipamento, no caso capacidade, e só depois a gente vai para o modelo da máquina. Ah, entendi. E assim, uma prévia aqui para mim. Nós estamos projetando a altura, tudo mais. Eu consigo colocar o difusor linear, que é aquele equipamento que vocês vão dutar e colocar aquele rasgo simpático? Consegue. O difusor linear, ele é um condutor de ar, na verdade tem um equipamento embutido por trás. Para um ambiente como um espaço gourmet, ele é mais utilizado, pelo fato de que tem muitas pessoas e ele consegue atender uma capacidade mais alta, ou seja, climatizar ambientes maiores com mais pessoas. E a gente utiliza o difusor linear para fazer a distribuição do ar de uma maneira que não vai incomodar as pessoas que vão estar ali no ambiente. Perfeito. É aquele famoso vento, né? Exato. Você está aqui naquela mesa de churrasco, aquele vento aqui na orelha, tudo mais. A gente consegue colocar na casa inteira esse difusor aí? É possível, desde que a gente tenha altura no entreforro. Uma dica importante. O que é o entreforro? É o que fica entre o forro de gesso e a laje, onde a gente passa todos os equipamentos. Muitas vezes é passado apenas aqueles fiozinhos para a caixa de som, para a iluminação. Mas no caso aqui, sabe qual que é o equipamento que passa? É aquele duto aqui, ó. Olha ele aí. Estamos chegando no Corello. Ele é responsável pelo projeto de instalações hidráulicas e instalações elétricas. Ponto muito importante para a concepção do nosso projeto. A primeira preocupação que eu tenho é um lavabo. Esse lavabo está no pavimento inferior, que é o estúdio da Lelinha. Só que ele está abaixo do nível da rua. E a gente sabe que a gravidade não vai nos ajudar. Tem solução para isso? Perfeito, a gente tem soluções que já são utilizadas há muito tempo, soluções convencionais. Agora a gente tem equipamentos mais modernos que você consegue solucionar esses casos pontuais de lavabo com bombas menores, com bombeamento. Isso aí não é problema mais para engenharia. Nossa. O importante é priorizar a arquitetura. Puxa vida, aí você falou que eu queria. Corello. Na concepção, algo que sempre me chama atenção é a questão dos reservatórios. Costuma-se enterrar, deixar, né, aberto. Então, o que acontece? Nesse ponto, eu queria ser muito criterioso, queria que você explanasse um pouco para já deixar a previsão, para depois também não assustar em termos de metro quadrado que vai de infraestrutura. Nós temos a piscina, tá? Perfeito.
Nós temos um reservatório de água, que eu já até deixei uma previsão, né, superior, e eu deixei algumas previsões no subsolo. Mas e aí, o que você me fala disso daí? Ó, a parte do reservatório, gente, são assuntos, vou chamar de múltiplos, tá, Fabiano? A gente está falando de uma situação que é reservatório, tem um reservatório embaixo de água potável, para suprir o cliente para consumo. Tá? Então, fala, mas o reservatório superior atende? Atende, mas você imagina que com o crescimento do bairro, do condomínio, possa passar a ter falta d'água. Aí quem tem um reservatório enterrado de água potável, sempre, nunca vai passar perto, sempre vai ter água disponível. Perfeito, então a gente tem dois reservatórios de água, um superior por gravidade e um outro para suprir a falta de água. Perfeito. Ok. Aí seria interessante conhecer o cliente, ver se ele tem interesse de trabalhar com irrigação artificial, que eu acho que uma casa com tanto vidro assim, provavelmente ele vai ter um sistema. Tem, né? Vai ter. Outro, então, seria um terceiro reservatório. É, esse reservatório, ele trabalharia junto, seria o mesmo do reservatório de água potável. Tá. Tá? Então, a gente, num reservatório, a gente supriria essas duas demandas de água. Perfeito. Mas a gente tem atualmente, que é uma preocupação e até lei municipal, que você tem que retardar a água de chuva para jogar na guia ou reutilizar a água de chuva ou percolar ela no solo. Então, isso aí, dependendo do condomínio, é exigência. Perfeito. E se a gente precisa fazer isso, se a gente precisa ter esse reservatório, seria interessante a gente tentar conciliar que esse reservatório ficasse anexo ao reservatório de água potável. Por quê? Porque aí uma mesma casa de máquina, a gente atende os dois reservatórios. Se a gente ficar com sistemas distintos, em locais distintos, o cliente vai gastar um investimento maior porque ele vai precisar de duas casas de máquina, dois lugares para manutenção. Então, três reservatórios de água. Sim, três reservatórios. Legal. E essa casa de máquina, dependendo do projeto, se a gente conseguir conciliar, ela já serve para ser casa de máquina da piscina. Então fica uma área só para manutenção de todo o sistema, piscina, água potável, irrigação, bombear água para cima de água potável, a gente concentra tudo e atende bem o cliente. Tá. Então, com quatro reservatórios, um dele para água pluvial, que é água de chuva, a gente já tem uma casa aí mais ecológica, aproveitando a água da chuva. Sim, acontece que hoje é legislação municipal, você segurar essa água de chuva. Mas e se a gente ia segurar para o jardim, eu posso? Sim, então já que temos que segurar, já que é uma lei, a gente vai tentar aproveitar. Já que já tem um investimento, então já vou, a gente pensa em aproveitar. Dá para se fazer um sistema misto, depois vendo com o pessoal da irrigação, que quando tem água de chuva, a irrigação é feita com água de chuva. Perfeito. Quando não tem, é feito com outro reservatório. Fantástico. Olha a importância das reuniões de hoje. Tudo isso para discutir as melhores soluções para o anteprojeto. Nós temos que passar por isso. Nós temos que estudar, nós temos que pensar e raciocinar em cima. Porque cada vírgula pode ser um entrave lá na frente. Maybe you can start again, but this time you can start by saying goodbye. Outra questão que eu queria deixar para vocês, como vocês estão projetando, tendo esse carinho, é a questão da casa de máquinas. É onde vai ficar todo esse equipamento para dar conta da casa. Aqui, o que nós fizemos? No projeto, nós já deixamos uma prévia, que é onde que vai ficar todos os equipamentos, de uma área técnica. Um acesso externo à casa, tranquilo. E eu gostaria de verificar com vocês, mesmo antes aí da gente seguir nessa concepção, o dimensionamento dos equipamentos que vai aí. A gente consegue? A gente tem que levar em consideração sempre o catálogo dos fabricantes para respeitar as distâncias entre um equipamento e outro e as condições externas de onde o equipamento vai ficar, para garantir que não fique muito quente, que o equipamento possa vir dar problemas técnicos futuramente. Perfeito. E aí a gente não pode deixar tudo parede em volta e colocar a máquina lá dentro? Não, é interessante sempre deixar um vão livre para que o ar possa circular entre um equipamento e outro. Tá, e esse ar natural, ele já vai dar conta disso daí? Sim. Tranquilo. O próprio ar do ambiente consegue fazer com que a máquina trabalhe da maneira correta. Perfeito, perfeito. Renato, cara, olha que interessante. Nós temos um pé direito duplo.
de 6 metros de altura. Esse daí, eu não sei o que, que nós vamos fazer para climatizar, tá? Vou deixar essa incumbência com você. Mas eu não gostaria de trabalhar com cassete ou highwall, porque nós temos um forro que é inclinado, é um telhado diferente. A gente consegue? Tem equipamentos para isso? Conseguimos. Assim, o ideal entre pé direito duplo é trabalhar com a máquina a 3, máximo 3 metros e meio de altura. Né? Certo. Então não adianta colocar a máquina a 5, 6 metros de altura, porque isso você vai ter uma perca de carga, né, do equipamento, não vai ter o mesmo rendimento de uma máquina no TR. Né? Perfeito. Então, um equipamento split, uma aplicação básica na parede, seria o mais adequado. Mais, né, adequado. Não tendo condições de instalação de cassete ou dutado, né, ou difusor linear, colocaria o split, que seria uma opção... Perfeito, então o dutado vai ficar lá... Exatamente. E o ar frio... Até mesmo a questão de manutenção, né, pessoal... Tem que pensar também no futuro, né? Na manutenção do equipamento. Perfeito. Olha a dica, manutenção. Quem não quer uma casa prática? E para isso, nós temos que pensar no equipamento, onde ele vai ficar tanto na questão interna da casa, mas na parte externa também. Imagina no dia a dia, tendo essa manutenção constante dentro da sua casa. Vamos eliminar. André, é importante sempre a gente conversar com as outras disciplinas: hidráulica, elétrica, estrutura, paisagismo, para os projetos caminharem em conjunto e com isso a gente desenvolver e prever as interferências para evitar que tenha problemas futuros na obra. Nossa, fantástico. Porque a gente já está lançando estrutura com o professor Forne, a VOR está modelando um monte de coisa e aguardando, então, esse nosso ensaio para mandar para eles. É, então é muito importante esse momento. André, todos os ambientes vão ter ar-condicionado, certo? Até mesmo no closet. Tá, com certeza. Imagina em Ribeirão Preto a dona Lelinha não tendo ar-condicionado no closet. O ambiente de ouro dela, né? André, o próximo passo agora é a gente pegar todos os ambientes, calcular cada um deles, dimensionar cada um dos equipamentos e depois a gente vai entregar uma prévia para que vocês possam analisar. Posteriormente, a gente seguir... Perfeito. Os próximos passos da execução do projeto. Vamos então dar continuidade nesses projetos. Aguardo o retorno de vocês. Ansioso, porque calor a gente não pode passar. Foi muito interessante vir aqui direto na Morear, na fonte, na oficina deles. Eu adoro isso. Eu adoro conhecer o produto desde a sua fabricação. E deixo aqui mais uma dica. Na hora de pensar num ar-condicionado, pense, como o Rafael falou, quantas pessoas vão ficar no ambiente, o que você vai utilizar, se tem vidro, não tem vidro, é algo complexo para buscar o conforto da sua casa.